Afinal, se eu gostar. Ok, vamos nomear a beleza. É claro que vamos chegar aí, a esse tema que já o tenho comigo. Mas antes ainda temos mais uma ou duas coisinhas para vocês. Mais uma vez, uma quadra popular para cantarmos todos, fazer o final de festa em grande. Bom, já agora a sílaba. As sílabas, aliás, não vão, portanto, ser as mesmas. Não é o ti e o ri, é sim o pai e o ra. E mete no meio o ri também. Vamos aqui ensaiar um pouco, vai ser uma coisa do género. Vamos lá, bora lá! Vai, Tiago!